apenas ler aqui o versículo, lembrai-vos da mulher de Ló. Lembrai-vos da mulher de Ló. Está lá em Lucas, no capítulo 17, algumas orientações do Senhor Jesus sobre a vinda do Filho do Homem. Lucas 17, do 24 ao 35, eu não vou ler todo para a gente ganhar tempo. Mas aqui Jesus está falando sobre a vinda do Filho do Homem. Ele diz que será como um relâmpago, de um momento para o outro. Naquele dia, quem estiver na parte alta da sua casa, não vai dar tempo de descer para apanhar os seus bens. Vai ser tudo muito rápido. Quem estiver numa cama com outro, um vai ficar, o outro vai subir. Então aqui Jesus está dando algumas instruções sobre a sua vinda. A igreja precisa estar bem atenta que a qualquer momento o nosso Senhor Jesus ele vai voltar para buscar a sua igreja. Se você se esqueceu disso, eu estou aqui nessa manhã de terça-feira lembrando a você, tá? Que Jesus pode voltar agora. E eu nem queria terminar esse programa. Eu queria que Jesus voltasse antes disso, tá bom? Mas aí o dia e a hora, quem sabe, é Ele. Nós, como igreja, não podemos negligenciar essa verdade. A qualquer momento, Jesus volta. Jesus vem buscar a gente. A gente vai subir junto e se ver lá no céu, tá? Amém. E aqui Jesus, ele falando sobre isso, ele fala, lembrai-vos da mulher de Ló. Quem é a mulher de Ló? Hoje eu quero falar sobre a família de Ló. Para que dentro dessa palavra a gente possa estar tirando lições para dentro da nossa casa. Você cuida da sua família? Você quer sua família caminhando para o céu? Você quer seus filhos sendo bênçãos dentro da sua casa? Deixa eu lembrar você que você tem uma grande responsabilidade nessa condução. Eu vejo aqui, caminhando na história de Ló, um homem que tomou uma decisão. Que decisão foi essa, Clarissa? Ele decidiu ir para Sodoma com a sua família. Que cidade é essa, Clarissa? Sodoma. O que é que tinha lá em Sodoma? Tinha tudo que não prestava. E Ló disse, eu vou para lá. Por quê? Porque lá é bonito, Clarissa. Lá tem pastos verdes. Lá é um local bem regado. Lá é um local maravilhoso. Então veja, Ló começou só olhando para o lado material. Ô, Ló, e teus filhos, Ló? Tua esposa, Ló? Vai ser contaminada por essas porcarias lá de Sodoma. Ah, não tem problema, lá é um lugar tão bom de se viver. Prosperidade financeira. Eu vou pra lá mesmo. Ok. A Bíblia diz que levantou Ló os seus olhos e viu toda a campina do Jordão que era bem regada. Ele disse, eu vou pra lá. Ló foi viver com suas esposas, com as suas filhas, numa cidade grande, numa cidade bonita, numa cidade atrativa, porém cheia de homens maus, cheia de homens pecadores. Não é diferente dos dias de hoje. Degradação moral, impiedade, pecados sexuais, derramamento de sangue inocente. É tudo que a gente está vendo nos dias atuais. Ló não se importou com isso. Ele olhou apenas para o âmbito material. E eu já quero despertar você nessa manhã, amado, amada do Senhor Jesus. Com que você está mais preocupado? Eu faço essa pergunta. Você está preocupado com os estudos do seu filho? Você está preocupado com a sua vida financeira? Você está preocupado com a porta de emprego melhor? Você está preocupado com a aquisição de um novo carro? O que você está preocupado? Eu não estou dizendo que é errado você se preocupar com essas coisas, não. Se preocupe. Se esforce para isso. Lute. Mas o que está em primeiro lugar na tua vida? Essa é a minha pergunta. Eu aprendo primeiramente aqui com a história de Ló. A gente vem desde ontem meditando nessa palavra. Não leve para Sodoma a sua família. Eu vejo aqui que eu preciso ter a minha família protegida. Protegida. Se hoje Sodoma é este mundo, a minha casa precisa ser um lugar de paz. A minha casa precisa ser blindada de interferências externas.
Os meus filhos precisam ser bem educados no caminho do Senhor. É fácil, Clarissa. Sua família é perfeita, você está aí pregando. Você deve mandar muito bem, não. Quando eu prego, amada, eu estou pregando para mim também. Eu sempre faço questão de dizer isso. Porque uma vez uma pessoa me disse isso e eu fiquei, não, claro que não. Claro que não. Se eu estou pregando aqui é porque essa palavra, primeiro, ela mexeu comigo. E eu trouxe aqui para vocês nessa manhã. A nossa família tem sido bombardeada, dia após dia. As nossas crianças, meu Deus do céu, as nossas crianças estão recebendo lixo moral continuamente nas redes sociais, no YouTube. Você não tem noção, pai, você não tem noção, mãe, de tudo que seu filho está absorvendo. Você nem imagina, mas o seu filho já deve ter visto pornografia nas redes sociais, tão pequenininho. Seu filho sabe de coisas que você nem sabe. Mas a gente sempre olha para o nosso filho achando que são inocentes, né? Mas deixa lá um celular na mão dele, dentro de um quarto trancado. E ele está lá absorvendo todo tipo de lixo, de tudo que não presta. E a gente negligenciando isso. A gente não busca sabedoria em Deus para tomar atitudes, para interferir com decisões enérgicas, decisões eficientes. Deixa eu te perguntar uma coisa. Quando foi a última vez que você se reuniu com a sua família para falar sobre Jesus? Nem que seja no quarto um pouquinho. Eu não estou falando de botar cadeira, botar microfone na sala e fazer culto doméstico só, não. Eu estou falando de você estar com a sua família. Pai, acorda, homem, acorda. Você que é crente, acorda. Você que não faz isso, começa a fazer. Diz, minha filha, senta aqui um pouquinho, pega ali a Bíblia, vamos ler um pouquinho junto, chama os meninos. Vamos ler uma história fácil. De quê? Que história? De Noé, pôs os bichinhos na arca, salvou sua família, agradava o coração de Deus. Faz isso. Vai plantando essa sementinha no coração das tuas crianças, da tua esposa também, que precisa ser discipulada por você. Nossa família precisa estar protegida. O que eu estou querendo dizer a você nessa manhã, amado, amada do Senhor Jesus, é que nós não estamos cumprindo a nossa responsabilidade. E o nosso Deus, nesses últimos dias, Ele precisa, Ele busca levantar famílias nessa geração corrompida. Para mostrar que o mal não vai prevalecer na sua totalidade. Que ainda tem famílias que irão brilhar nessa terra. Não adianta você só orar. Você tem que agir também. Eu não estou dizendo aqui que Ló não orava pela sua família, eu não sei. Mas ele tomou uma decisão errada. E eu quero que você nessa manhã comece a analisar as decisões erradas que você tem tomado dentro da sua casa. O que você tem deixado entrar aí? Pornografia, lixo moral, lixo ideológico, o que é que você tem deixado entrar? O que é que você tem permitido? Você está muito permissivo aí? Ah, é bobagem isso aqui. Não, Clarissa, pelo amor de Deus, contra o radicalismo. Carnaval, arruma os meninos para ir para brincar carnaval na escola, pelo amor de Deus, gente. Pode me chamar de radical, pode mudar de estação se você achar ruim essa palavra. Você está influenciando o seu filho a curtir uma festa perversa. Não, mas na escola é só uma brincadeirinha. Vou botar uma fantasiazinha nele. Ele vai brincar lá. É, ele vai crescer brincando. E nessa brincadeira, quando você quiser interromper, vai ser tarde demais. Permissividade. Todo mundo faz. Ah, meu filho não faz. Ele vai morrer do coração? Vai. Ele vai morrer do coração aí no mundo. Ele vai morrer nas drogas. Ele vai morrer na promiscuidade. Ele vai morrer num casamento conturbado. É assim que seu filho vai morrer. Não é porque você vai privar ele de algumas coisas aqui nesse mundo, não. Para de ser enganado pelo diabo, meu irmão. Essa programação aqui na minha casa não assiste. Mas os amigos dele tudo assiste, mas ele não é os amigos dele. Ponto final. Parece que os pais de antigamente tinham mais moral do que a gente, meu Deus do céu. Os pais antigamente diziam, não,
Hoje em dia é, ai, porque tem que conversar, tem que olhar no sol, tem que explicar as crianças, tal. Amém, explica, conversa, mas não entendeu, não pode, ponto final. Não pode, ponto final. Por quê? Por quê, filha? Vai fazer outra coisa, não vai assistir isso aí, ponto final. Ah, mas ele vai sofrer lá na frente, meu irmão, vai sofrer no mundo. Vai cortando dentro da tua casa o que não presta, Sodoma. Cidade de perversos, imoralidade, impiedade, mentira, perversão. Você tá deixando essas coisas entrar dentro da sua casa? Eita Deus, Deus tá falando ao seu coração nesta manhã. Eu vi certa vez o padre Paulo Ricardo, né? É um grande pregador da palavra. Nós temos divergências, sim, com os nossos católicos, né? Que são amigos de pautas e lutam contra a família, lutam contra a vida. Sim. São ferrenhos defensores da vida. E a gente precisa se aliar a eles nessas pautas. A gente precisa saber que, porque eu acabo divergindo de uma pessoa em um ponto, né? Tem outros pontos que a gente é aliado. E eu assistindo ele dizendo, olha, celular hoje é mais viciante do que cocaína para as crianças. Meu irmão, deixa eu falar uma coisa para você. Sodoma, eu estou falando sobre Sodoma. Sua família, Sodoma dentro da sua casa. Você já percebeu que o celular, ele é como uma droga? Eu vou falar com você, eu não estou falando mais com as crianças, eu estou falando com você. Sabe o que acontece? Eu trabalho com dependente de químicos há muitos anos. Meu pai, pastor Francisco Tess, criou a casa de recuperação há 9 anos. Você sabe da história, você que acompanha Novas de Paz. Se você não sabe, tá sabendo agora. E eu sei muito bem o que é droga. Eu sei muito bem o que é a compulsão. E o celular, ele é igual uma droga. Se você tiver com ele na mão, você vai ficar abrindo ele o tempo todo. Você vai lá e vai dar uma tragada o tempo todo. Presta atenção. Ele lhe domina. Tá lá na sua mão. Ele vibra, você tom. Aí você olha. Vai no Facebook. Ok. Vai no Instagram. Ok. Volta pro vai lá no Twitter. Ok. Vai no WhatsApp. Volta pro Facebook. Passa lá meia hora. Solta. Tá na sua mão daqui a pouco. Tom. Aí você olha de novo. É uma droga. Foi sobre isso que o padre Paulo Ricardo tava falando. Imagine na mão de uma criança. Imagine na mão de uma criança. O mal que isso não faz. Ela que não sabe se controlar. Que tem a mente limpinha lá. Criando gatilhos ali na mente para cada dia ficar mais viciado. Desejando aquilo. Não brinca mais, não se suja na areia, não quer brincar com cachorro, não quer pegar em bicho, porque tudo virtual é mais atrativo. Olha que mal que isso faz. Olha que coisa terrível. E você mãe, você pai, tá aí, omisso. Dizendo, eu não consigo. É o que faz ele me deixar quieto um tempinho para eu poder fazer as coisas. Comece a rever os seus conceitos. Comece a rever os seus valores. Comece a prestar atenção nisso. Eu não estou dizendo para você tirar de uma vez por todas. Eu não estou dizendo o que, é que você tem que fazer, porque na sua casa quem faz é você. Mas eu estou te dando dicas aqui para você alertar e começar a mudar. E tem coisas que a gente não consegue cortar de um momento para o outro. Mas precisa aos pouquinhos ir limitando, tá certo? Isso aqui é um fato. E você precisa estar ciente disso. Eu estou falando em relação às crianças, estou falando em relação a nós também. Sodoma dentro da nossa casa. Aos pouquinhos, meu irmão, são as novelas, minisséries, informações nas redes sociais vão nos tornando corrompidos. Essa é a verdade. A gente vai ficando podre por dentro. A gente vai se adequando. Quando a palavra de Deus nos diz, não se amolde ao padrão desse mundo. Mas quando a gente começa a deixar esse lixo moral nos contaminar, a gente vai ficando igualzinho, vai se amoldando ao padrão desse mundo. Aleluia. A TV vai incutindo em nós esses ensinamentos perversos.
Eu tô assistindo um filme e daqui a pouco eu tô torcendo para que um adultério aconteça. Eu tô torcendo para um casal homossexual, para que eles sejam felizes, se deem bem e tal. Quando eu vou, tô indo de encontro à palavra de Deus. Se amoldando. Ficando parecido com todo mundo. Será que se Deus olhasse para sua casa hoje, como ele olhou nos dias de Noé, ele olharia para você como homem e veria em você um Noé? Será que ele olharia para você e diria, desse aqui eu me agrado. Esse aqui eu não vou destruir, não. A família dele eu vou preservar. Eu vou mandar ele construir uma... Será que Deus olharia para você? Deixa eu te perguntar isso para você ficar logo nervoso. Ou Deus diria assim, é igual a todo mundo, vou destruir. Eita, Deus. Será? Pergunte-se. Ei, servo do Senhor. Brilha aí com tua família. Brilha, brilha, brilha. Para quando Jesus olhar, quando Deus olhar, ele vê que você faz a diferença na escuridão deste mundo. Outra coisa, não se acostume com o pecado. Não se acostume com o pecado. É o que a gente também já aprendeu. Pecado. Aos poucos. Um mau cheiro você acostuma. Não é assim com o perfume também? Aí tu bota um perfume, eita, perfume cheiroso. Daqui a pouco, cadê o perfume? Não sinto mais, porque se acostumou. Tá lá um lixo fedendo. A gente entra no lugar, fede que só. Um dia desses, eu comprei uns caranguejos. E eu botei dentro da mala do meu carro. Meu Deus do céu, pra que eu fiz isso? O caranguejo, aquele negócio podre lá, começou a descer a água na mala todinha. E o carro ficou insuportavelmente fedido. Quem entrava no meu carro dizia, pelo amor de Deus, Clarice, assim, o que eu posso fazer? Eu já mandei lavar, já fiz de tudo. Só que chegou uma hora que eu já nem tava sentindo mais. E quem entrava falava e eu dizia, ainda tá fedendo? É o pecado. É o pecado, meu irmão, na sua vida. Você começa devagarzinho, com conversinha, vai devagar, faz assim, vai desse jeito, é desonesto aqui, age com impiedade lá, se amolda um pouquinho aqui pra não desagradar, pra obter a aprovação de fulano, de cicrano, se esquece da aprovação de Deus. Eu não acho nada demais, Clarissa, isso, deixa de ser radical, tô tão nova, tão radical desse jeito. Não, não posso ser assim não. Amado, amada do Senhor, o pecado não pode parar de gerar indignação em você não, viu? Senão você vai esfriar espiritualmente, você vai morrer. Você precisa ficar brabo com o pecado. Você precisa ficar nervoso igual Jesus, que o povo faz, ah, Jesus era bonzinho, era um amorzinho, Jesus falava bem bonitinho. Meu irmão, quando Jesus viu o pecado, o povo fazendo o templo dele de comércio, sabe o que ele fez? Ele pegou um chicote, um azorrague, e ele saiu chicoteando todo mundo, bora que eu não quero a casa do meu pai, virando comércio. Ele ficou indignado. É esse sentimento que nós devemos ter quando nós olhamos para as injustiças desse mundo, as impiedades, quando nós olhamos para esse mundo e começamos a ver o que tem de errado, a gente fica lá com a Zorrague querendo consertar as coisas. Para de dizer que tudo é normal. Ah, eu já me acostumei. Ah, meus filhos, não tem nada não. Eles podem dançar sim. Pode sim, isso aqui é uma dança sensual, minha irmã. Não, mas isso aqui é brincadeirinha. Vai, deixa tua filha começar a dançar esse negócio, pra você ver daqui a uns dias o que é que vai ser. Eu tô falando de dançar uma dança, as crianças têm que dançar mesmo, tem que pular, tem que brincar, pula pra um lado, pro outro. Eu estou falando aqui de danças sensuais. Botar aquele shortinho, né? As mães, tem mãe que não se importa com isso. Mãe, acorda, em nome de Jesus. Veste essa menina direito. Veste essa menina direito. Que o Senhor possa abrir os nossos olhos. Essa palavra é pra mim também, tá? Essa palavra é pra nós. Não se acostume com o pecado. Eu já tô terminando aqui pra gente orar. A mulher adúltera, sabe o que ela faz? A Bíblia que diz. Vamos lá, vamos falar de pecado aqui. A mulher adúltera, ela come e limpa sua boca e diz, não cometi maldade. Marca esse versículo lá na tua Bíblia, Provérbios 30 e 20. É a mulher que peca. Que vai lá e pega o marido dos outros. Que vai lá e é casada e traz seu esposo. Ela pega um guardanapozinho, limpa a boca dela, lava, se possível, escova os dentes. E ela faz, eu fiz nada. Não cometi maldade. Pronto. A gente precisa chegar aqui, ó.
olhar para essa palavra e dizer, eu posso aqui fazer igualzinho a ela, mas eu não faço porque eu sou diferente. Eu posso encobrir os vestígios do meu pecado. Eu posso errar e ser um hipócrita. Como muitos. Como muitos, né? Eu tenho falado muito sobre isso. A gente tem vivido uma verdadeira onda de hipocrisia. Como assim, Clarissa? Deixa eu te dizer uma hipocrisia que está acontecendo muito nesses últimos dias. Esse negócio de usar máscara. Pronto, usa máscara. Existe estudo que diz que sim, que não. Vamos usar, é um protocolo, tem que usar, ok. Mas o que é que a gente vê, meu irmão? Bota a máscara. O cara fica sem máscara a festa todinha, mas na hora de tirar foto para mostrar o politicamente correto, bota a máscara para tirar foto, para mostrar a todo mundo que a gente tá de máscara bem direitinho. Não é hipocrisia? É. Hipocrisia é você mostrar o que você não é e cobrar dos outros o que você não faz. Hipocrisia. Ah, ninguém. Todo mundo tem que ficar em casa. Ninguém trabalha. Mas enquanto eu tô falando, a ajudante, a secretária tá lá trabalhando, né? No lar. Secretário do lar, empregada doméstica, como você preferir dizer. Tá lá trabalhando, mas eu estou defendendo nas minhas redes sociais que todo mundo tem que ficar em casa, mas a minha empregada não. Hipocrisia. Hipocrisia. É uma onda de hipocrisia e você precisa abrir os seus olhos. Não seja um hipócrita. Não seja um hipócrita. E eu quero aqui, amado, amada do Senhor Jesus, prosseguir aqui com essa palavra. Eu sei que passamos um pouquinho do horário, mas segura aí que nós vamos orar. Nós vamos falar com Deus. Prosseguindo com a história aqui da mulher de Ló. Lembrai-vos da mulher de Ló. Ló escolheu as coisas materiais. Não se importou com as influências negativas sobre a vida da sua família. Preferiu ir para Sodoma. O que a gente já aprende é não deixa Sodoma entrar dentro da nossa casa. Aleluia. Outra coisa que a gente aprende é não se acostume com o pecado. Outra coisa que eu quero aprender com você nessa manhã. Você só consegue sair de Sodoma com a ajuda de Deus. Porque talvez nessa palavra você diga, tá, eu já entendi que tem um monte de coisa errada dentro da minha casa que eu preciso mudar. Mas como? Como que eu vou tirar Sodoma dentro da minha casa? Como que eu vou livrar meus filhos desse negócio todo que eles estão envolvidos, esses jogos? É meu marido, com esse negócio, meu marido é viciado em pornografia, é viciado na bebida. Como que eu vou? Como, Clarissa? Que confusão, eu não sei o que é que a gente faz. Deixa eu falar pra você, nós dependemos da pura misericórdia de Deus. Sem ele, nós não saímos de Sodoma. Deixa eu contar o que aconteceu aqui na história de Ló. A família de Ló recebe ali dois anjos enviados pelo Senhor. Tá lá em Gênesis 19, se você quiser conferir. Gênesis 19, a partir do versículo de número 12. Receberam a visita de dois anjos enviados pelo Senhor. Ou seja, Deus disse, vai lá na família de Ló. Porque mesmo que eles tenham escolhido ficar lá naquela cidade troncha, eu amo eles ainda, eu quero salvá-los. Vai lá, Deus manda dois anjos enviados ali pelo Senhor. E eles vão lá na casa de Ló e pergunta: tem mais alguém aqui? Teu genro, teus filhos, tuas filhas e todos quanto tem nessa cidade. Tira, Ló. Tira tua família fora aqui desse lugar, porque nós vamos destruir esse lugar, Ló. Ai, Deus. Meu irmão, raiou o dia e os anjos estavam insistindo com Ló, dizendo depressa, Ló. Imagina, a cidade vai pegar fogo, eles foram avisar. Ló, a cidade vai pegar fogo, Ló. A gente vai destruir esse lugar, Ló. O dia raiou e os anjos ainda estavam lá tentando convencer a Ló a sair daquele lugar. Sabe o que é isso? Aleluia. É o Espírito Santo convencendo você a sair desse lugar. A sair de alguns amarrados que você entrou aí. A sair de alguns embaraços que você se meteu. É o Espírito Santo que fica lá. Bora. Sai daí desse negócio. Sai desse negócio, Clarissa. Isso aí não é pra você, não. É o Espírito Santo de Deus tentando, lutando, convencendo você do seu erro. E você lá. Os anjos insistiam com Ló, a Bíblia diz. E Ló lá em Sodoma. Eu fico imaginando que Ló tinha construído muita coisa lá. Que Ló ficava olhando e dizia, poxa, minha geladeira tão bonita. Lá naquela época não tinha geladeira, né? Mas vamos contextualizar nos dias de hoje. Minha geladeira tão bonita. Meu Deus, olha o meu jardim.
Olha a minha casa tão linda que eu construí nesse lugar, eu não vou sair daqui. É a gente, que a gente fica olhando para as coisas daqui. Eu não vou abrir mão disso. Vou nada para fazer a vontade de Deus, vou não. Meu Deus do céu, olha aqui. Eu comprei esse videogame para esse menino agorinha. Eu vou deixar aqui? Eu vou tomar dele agora? Como é isso? A gente fica sempre olhando para as coisas materiais e os anjos insistindo, Ló. Isso não presta para você. Deus está dizendo nessa manhã a você, sai desse lugar. Isso aí não é para você. Isso não é para você. Sai, porque eu vou queimar com fogo. E eu te amo. E eu quero salvar você e sua família. É Deus que está falando com você nessa manhã. Eu quero salvar você e a sua família. Os anjos diziam assim, ó Ló, depressa, Ló, leva daqui sua mulher e suas duas filhas, ou vocês também serão mortos quando a cidade for castigada. Amado, depois do anjo insistir muito, a Bíblia ainda diz que Ló hesitou. Sabe o que é hesitar? É você pensar duas vezes, você ficar, ah, eu saio ou não saio, eu saio ou não saio. Será que isso é verdade? Será que isso é mentira? É você agora, ouvindo essa palavra, dizendo, meu Deus, será? Não vai? Sim? Não? Hesitando. Enquanto Deus está dizendo, sai desse negócio, você está aí hesitando. Mas o que eu acho lindo aqui, eu quero que você não preste atenção mais em nada agora. O que eu acho lindo nessa palavra, meu irmão, é que os anjos ali, eles viram que Ló estava ainda incerto. Ló tinha dúvida no seu coração. Sabe o que eles fizeram? Eles pegaram na mão de Ló. E eu quero dizer a você, o Senhor teu Deus te toma pela tua mão para você sair desse lugar no dia de hoje. Para você começar a lutar pela sua família. Para você começar agora a meter a cara e dizer, podem dizer que eu sou radical, podem dizer que eu sou louca, podem dizer que eu sou chata, pode se levantar contra mim, mas eu não vou deixar isso aqui permanecer dentro da minha casa. O anjo pega a mão de Ló, vem cá meu filho, você tá incerto, você tá hesitando, depois de eu ter insistido tanto, saiu puxando Ló. Os homens o agarraram pela mão, como também a mulher e as duas filhas, e o tiraram à força dali e os deixaram fora da cidade, porque o Senhor teve misericórdia deles. Deus é misericórdia, Deus tem misericórdia de você, Deus tem misericórdia da sua casa, Ele quer salvar sua família, Ele quer salvar você. Aleluia, aleluia. Sinta Deus aí pegando na tua mão e te ajudando. Isaías 41:13, porque eu, Senhor teu Deus, te tomo pela tua mão direita e te digo, não temas, que eu te ajudo pro teu bem amado, pro teu bem, minha amada. Ele pega na tua mão e te leva para um lugar seguro. Sabe o que Deus estava dizendo aqui? Ló, desiste de Sodoma. Deus está dizendo a você hoje, filha amada, desiste desse negócio. Esse negócio está te fazendo mal espiritualmente. Ei, homem! Desiste dessa história aí fora da tua casa. Volta para tua família. Valoriza a tua esposa. Aleluia! Desiste de Sodoma, Ló. Desiste de Sodoma, meu filho. Aleluia! Eu quero te abençoar. Eu quero te fazer prosperar. Aleluia, coisas grandes, grandes, grandes que você nem imagina. Eu vou fazer por você, diz o Senhor. E se você crer, dá um glória aí pra Jesus onde você tá. Onde você estiver, pode dar um glória aí, não tem vergonha não. Romanos 7. Veja, deixa eu mostrar a você que nós dependemos da pura misericórdia de Deus. O apóstolo ele diz assim, pois eu sei que aquilo que é bom não vive em mim. Isto é, na minha natureza humana. Veja que confusão. Porque mesmo tendo de mim, dentro de mim, a vontade de fazer o bem, eu não consigo fazê-lo. Pois eu não faço o bem que quero. Mas justamente o mal que eu não quero fazer é o que eu faço. Veja, ele tem vontade de fazer o bem, mas dentro dele tem um negócio tão, tão louco, tão perturbado, que é a nossa natureza humana, que ele diz assim, ah, o que eu não quero fazer é o que eu faço. Se a gente começar a ler isso aqui, tem hora que a nossa mente começa até a se atrapalhar. Mas em suma, o que é que o escritor aos romanos está querendo dizer aqui? Ele está dizendo assim, olha, tem um negócio dentro de mim que não me deixa fazer as coisas certas. É o pecado, a minha natureza humana, o meu eu.
mas ao mesmo tempo a minha natureza espiritual, eu quero fazer o bem, eu quero, mas eu sozinho não consigo fazer. Aí Deus faz assim: olha, quando você não conseguir fazer, eu pego na sua mão, porque eu não te provo além das tuas forças. Sempre tem um escape para você. Quando Ló não conseguiu sair de Sodoma, os anjos saíram puxando, rebocando ele dali daquele lugar. Aleluia! Você só consegue sair de Sodoma com a ajuda de Deus. Então conte com a ajuda dele. E você só vai conseguir vencer essas batalhas aí dentro do teu lar, minha amada, se você estiver com ele. Se você deixar ele segurar na sua mão e se você segurar na mão dele. Se você estiver com intimidade, se você estiver cheio da unção, aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus. E essa é a palavra de hoje: só sai de Sodoma com a ajuda de Deus. Só sai de Sodoma com a ajuda de Deus. Escreve aí, você que está nas redes sociais: só saio de Sodoma com a ajuda de Deus. Eu só saio de Sodoma com a ajuda de Deus. Ou melhor, minha família só sai de Sodoma com a ajuda de Deus. A minha família só sai de Sodoma com a ajuda de Deus. É com a ajuda de Deus. É com a ajuda de Deus. Porque sozinho você não pode fazer nada. Sem mim nada podeis fazer, diz o Senhor.